Bom dia a todos e todas. Sejam todos bem-vindos ao terceiro encontro do grupo de pesquisa FIP. Vou fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, de cabelos castanhos até os ombros. Estou vestindo uma camisa rosa com alguns desenhos em azul. Uso óculos, estou com brincos e uma corrente fina. Estou sentada num local em que se vê ao fundo um corredor com paredes brancas e uma porta fechada. Gostaria de agradecer imensamente aos parceiros que possibilitaram que o terceiro FIP ocorresse. Em primeiro lugar, a Associação Brasileira de Linguística Aplicada do Brasil, a ALAB. Gostaria de aproveitar não só para agradecer, mas também para convidar todos vocês que ainda não são afiliados à ALAB para que o façam, pois é uma associação muito ativa e com muitas propostas de trabalho, com temas atuais e relevantes para todo e qualquer linguista aplicado. Agradeço à Universidade Estadual Paulista, UNESP, campus de São José do Rio Preto, e ao Programa de Pós-Graduação em Estudos Linguísticos da UNESP de Rio Preto. Agradeço também aos membros da comissão organizadora deste evento, cujos esforços possibilitaram a ampla divulgação do encontro e a organização dele. Agradeço aos intérpretes de Libras, Tiago e Rosana, que nos acompanharão nesses 2 dias de evento. O terceiro FIP é um evento realizado pelo grupo de pesquisa Alter FIP, sob minha coordenação e vice-coordenação da professora doutora Carla Silva Hardmeyer, da Universidade de Genebra. Para apresentar um pouquinho melhor o grupo de pesquisa e os integrantes dele, convido todos vocês a assistir um breve vídeo de 6 minutos sobre o grupo de pesquisa. Sejam bem-vindos à terceira edição do FIP, evento realizado pelo Alter FIP, um grupo de pesquisa que já carrega seu objetivo no nome: análise de linguagem, trabalho educacional e suas relações, formação, intervenção e pesquisa. O grupo busca, portanto, desenvolver pesquisas nos diferentes contextos educacionais, levando em consideração, é claro, tudo o que permeia o estudo da linguagem, o meio e as ferramentas que viabilizam a comunicação, os agentes envolvidos e a interação com o outro e a sociedade. E assim realizar estudos que contemplem o ensino das línguas, a formação inicial e continuada de professores, a elaboração de materiais e os gêneros textuais para se fazer divulgação científica. O grupo, institucionalizado em 2017, começou a se constituir em 2013 e acumula diversas participações em eventos, artigos publicados e parceiros do mundo inteiro que também participam do projeto CAPSprint Unesp, intitulado Línguas para Aprender, Incluir, Inovar e Preservar, explorando teorias, métodos e práticas. O Alter FIP é formado por pessoas assim como você, interessadas na linguagem, assim como a Lilia, que é líder do grupo e doutora em linguística aplicada, com estágio de pós-doutorado pela Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação da Universidade de Genebra. É mãe da Beatriz, do Matheus e da Mabi. Adora lecionar e pesquisar, cuidar do jardim e debater papo cabeça e não cabeça sobre tudo e mais um pouco com gente como a gente ou mesmo diferente. E a vice-líder Carla, doutora em linguística aplicada e pós-doutora em didática de línguas, mãe do David, esposa do Henrique, filha da dona Carmelita e do seu Manuel, atriz, contadora de histórias e mestre cuca nas horas vagas. Adora fazer pão de queijo, pamonha e brigadeiro. Gosta muito do que faz e tem plena confiança de que a educação pode transformar o mundo. Os membros do grupo são gente como a gente. A Marta é mãe do Vinícius e do Murilo, é doutora em estudos linguísticos e adora fazer bolo com os filhos. O Matheus cursa pedagogia na Unesp de São José do Rio Preto, gosta de assistir séries e podcasts criminais. Tem um salsichinha chamado Scooby e sua sobremesa favorita é arroz doce. A Verônica cursa licenciatura em letras na Unesp, é fã da Beyoncé, adora fazer crochê, tomar café da tarde e fofocar com as amigas. A Gabriela cursa ciências biológicas na Unesp de São José do Rio Preto.
adora estar no meio do mato, pintar o cabelo de cores não convencionais e, segundo amigos, faz o melhor bolo de chocolate da cidade de São Paulo. A Angélica é doutora em estudos linguísticos, professora e mãe de três filhos. Ama francês, dançar flamenco e ler as histórias de Sherlock Holmes. A Ana Carolina é graduanda no curso de licenciatura em Letras, Português e Francês e atualmente realiza iniciação científica intitulada Da Ciência para a Sociedade, o estudo dos gêneros textuais para a divulgação científica. Nas horas vagas, pratica exercícios físicos e jardinagem. Ama os animais, ler, comer pizzas artesanais e comprar orquídeas. O Francisco é graduando em Letras pela Unesp, realiza iniciação científica sobre divulgação científica e é vice-coordenador discente da revista Mosaico, um periódico da graduação organizado pelos alunos da Letras da Unesp de Rio Preto. É apaixonado por novelas não contemporâneas e por conversas não programadas nas tardezinhas da vida. As melhores, inclusive, são sempre acompanhadas por um café desprovido de qualquer açúcar. A Jéssica é mestranda em estudos linguísticos pela Unesp de Rio Preto e professora de português e inglês. Faz pilates e de vez em quando arrisca cantar. Ama ler, assistir séries e animes com o namorado, tomar vinho e cuidar das plantas. A Juliana é mestranda em estudos linguísticos da Unesp e professora de língua portuguesa e inglesa na ETEC de Olímpia. É casada com Rodrigo, mãe de Beatriz, da Heloísa e do Shih Tzu Simba. Adora viajar, ouvir música e assistir a filmes de comédia. A Neuracia é doutoranda em estudos linguísticos da Unesp e leciona para crianças há 18 anos. O Dia Perfeito tem comida gostosa e filme com o Ivair, com a Maria Clara e com a Princesa. A Kelly faz doutorado em estudos linguísticos na Unesp. É professora e em seu tempo livre ama assistir séries e tomar um cafezinho com a família. É casada e tem três pets. E temos os nossos colaboradores externos. Convidamos vocês a conhecer cada um deles no site do AlterFip. Alguns deles estarão aqui conosco nesta terceira edição do FIP para discutirmos o papel dos gêneros textuais na divulgação das ciências. E para maior enriquecimento das discussões de pesquisadores das ciências da linguagem, teremos também trocas de experiências de profissionais não linguistas sobre o agir com a linguagem para divulgar ciência. E se você quer saber um pouquinho mais sobre como falar de seu objetivo científico para não especialistas, a oficina sobre sua tese em 3 minutos fechará a programação em ambos os dias do evento. Aproveite este grande evento das ciências da linguagem na divulgação científica. Agora cedo, nós teremos a conferência de abertura do professor Dr. Joaquim Dolls. À tarde de hoje, teremos o jornalista Renato Coelho, que é especialista nos podcasts Unesp há 10 anos. Em seguida, a oficina sobre 3MT, que será ministrada por mim, mas cujas inscrições já se encerraram. Caso você tenha se inscrito e não recebeu o e-mail ontem da comissão, por favor, entre em contato pelo chat. Na quinta-feira de manhã, continuando o evento, teremos a mesa redonda com as professoras doutora Antônia Coutinho e Matilde Gonçalves, da Universidade Nova de Lisboa, com a mediação da professora doutora Carla Silva Hardmeyer, vice-coordenadora do Grupo FIP. Com isso, esperamos que os participantes possam, com as diferentes propostas oferecidas pela programação desse evento, saírem instigados a pensar sobre a importância de divulgar ciência e o papel das ciências da linguagem na instrumentalização de pesquisadores para auxiliar a divulgar seus objetos de pesquisa de um modo mais acessível a determinados públicos leigos não especialistas. Agora, convido o professor Dr. Joaquim Dolls, que fará a conferência de abertura, a entrar na sala.
Bom dia, professor Joaquim. Bom dia ao Brasil, a todos os participantes do evento. Muitíssimo obrigada pelo aceite em participar do nosso evento. Eu convido o professor a fazer, primeiramente, uma breve autodescrição de sua imagem. Eu sou mais bem pequeno, sou branco, com os cabelos brancos, levo uma camisa branca, estou na minha casa com muito entusiasmo de poder participar a um evento sobre a divulgação científica e concentrado olhando o Tiago, que está interpretando em Libras a minha fala. Muito obrigada, Joaquim. Vou apresentar o professor Joaquim. Ele é docente na Universidade de Genebra, Suíça, licenciado em Ciências da Educação pela Universidade Autônoma de Barcelona, obteve seu título de mestre em Educação e Didática das Línguas pela Universidade de Genebra e doutorado na mesma universidade com Jean-Paul Broncard como orientador. Sua experiência profissional abrange os diferentes níveis de ensino, fundamental, médio e superior, mas fundamentalmente no âmbito universitário nos últimos 40 anos. Atua nas áreas de didática de línguas e formação de professores, além de cursos de extensão, especialização e pós-graduação. Os seus interesses de pesquisa são gêneros orais escritos na escola, ensino e aprendizagem de línguas, didática do francês, do catalão, do espanhol e do português e análise das práticas de ensino e de formação. Para complementar esta biodata acadêmica do Joaquim, convido a todos a assistir um vídeo de 30 segundos sobre a parte não acadêmica do professor. Em seguida, vocês vão ver um slide com algumas fotografias, que é um dos hobbies do Joaquim, e ele vai nos explicar que fotos são essas. Joaquim nasceu em Morella, uma pequena cidade medieval no interior da Espanha, região da Catalunha. Com esse olhar de um grande mestre que vem de uma pequena cidade, Joaquim Dols olha o Brasil e o mundo registrando tudo o que vê, um de seus hobbies preferidos. A fotografia do Joaquim, Ana... Tenho que me auto descrever com a fotografia? Não. Eram as fotos que você tirou de Morella, mas, enfim, ela não está projetando aqui, não tem importância. Joaquim, vou deixar, então, você com a sua fala e agradeço mais uma vez a sua presença. Acho que a Ana está projetando agora a... Aproveito a transição para parabenizar... os autores da apresentação do grupo Alter, FIB, porque encontrei muito original e muito linda. Né? Agora salem as fotos de Morella. Pode deixar um momento? A minha cidade de origem, eu vou descrever para aqueles que não possam ver, que é uma cidade que está a 1000 metros da altitude, que conserva as muralhas é medieval e se vocês visitam Morella, que é a minha cidade natal, perguntam quem faz dançar os boecos na festa seccional de Morella. Sou eu, por tradição, meu avô fazia dançar os três boecos que vocês veem na fotografia, chama-se Gertrudis, Cleopatra e Pablo. É uma promessa desde 1600, que em Morella tive uma pandemia, como a Covid atualmente, e a gente fez uma peregrinação para levar a patroeira da cidade. E quando a gente se curou da pandemia, se fez a promessa que cada 6 anos faria uma grande festa. E, nesta festa, eu faço dançar os três moecos que vocês veem na fotografia, que se chama Os Volantins. Né? Uma anécdota, mas eu mido
o mundo a partir da minha cidade de origem, que é pequenina, está nas montanhas, mas que para mim é importante. Ok, professor Joaquim. Então, agradeço a sua presença e dou a palavra para o senhor começar a conferência de abertura. Muito obrigada. Então, após a conferência do professor, vocês colocam no chat as perguntas e a gente vai abrir para debate. Ótimo. Vamos a passar os slides. Ok. Então, eu titulei a conferência a divulgação científica na prática da formação docente. E quero começar por dizer que a ideia de trabalhar sobre o papel dos gêneros textuais na divulgação das ciências é uma ideia muito boa, é muito importante para o Brasil, porque a relação com o saber é importante para todo mundo. E que o tema da divulgação científica, acho que é importante para a linguística aplicada e também para a didática das línguas. Na primeira parte da minha intervenção, se você passa o slide, vamos a falar da divulgação científica em geral, e na segunda parte vou centrar as coisas em uma pesquisa sobre a prática da formação docente. Na imagem, vocês veem como circulam os saberes entre o formador e o formado, não uma pessoa sola, um grupo, mas vocês veem que o que diz um nas interações não é tratado exatamente da mesma maneira de como é interpretado por o formado. Eu vou dizer que eu faço parte de um grupo que se chama, de uma equipe de pesquisa que se chama Forandif, uma parte do GRAFE, da equipe de didática das línguas da Universidade de Genebra, e que este ano, o ano passado, constituí com gente de cinco países, 20 universidades diferentes, um grupo de pesquisa com muitos pesquisadores brasileiros, que chama-se ISTEL, que trabalha sobre a historicidade dos gêneros no ensino das línguas, e vocês vão ver que a questão da divulgação científica também tem dimensões históricas. Vamos a passar ao slide seguinte, e vamos a começar como é a conferência de apertura ao Congresso. Vamos a tratar de definir o que é a divulgação científica. E na imagem vão ver que está uma imagem do mundo, dos diferentes continentes, e que a divulgação científica busca um carácter universal e tem diferentes meios para fazer chegar a ciência a todo mundo. Se passamos o slide, vamos a começar um pouco por definir divulgação científica como tornar público o saber científico, permitir uma grande difusão, a ideia de chegar a todos os saberes produzidos pela ciência. E um exemplo importante dos últimos tempos, com a COVID-19, como os epidemiólogos, não sei se se diz assim em português, desculpem o meu português elemental, tratam de fazer compreender as características da pandemia que estamos vivendo. Mas no Brasil, eu sei que existem campanhas, não unicamente para se proteger da dengue, mas também para fazer compreender a transmissão do mosquito e as consequências de uma enfermidade como a dengue. Outro exemplo, atualmente no meu país de origem, porque eu sou doble nacional, sou suíço-espanhol, estamos vivendo a erupção de um vulcão na isola da La Palma, das Ilhas Canárias. E cada dia na televisão, tanto suíça como espanhola e talvez também no Brasil,
os vulcanólogos están explicando o que está pasando con un volcán. Hoje faz un mes que o volcão está día e noite destruindo casas con a lava. E que se busca? Estamos a divulgação científica busca aproximar a sociedade da ciência. A ideia que o saber transforma os indivíduos e que a ciência tem que chegar ao máximo de gente. E o segundo ponto é a búsqueda de um grande público. E sabemos que o público é muito heterogêneo e para a maioria de questões científicas é leigo. Não sabe grande coisa e que o saber se tem que transformar. Então, para o Brasil em particular, a democratização ao acesso ao saber é importantíssima. Nós estamos falando de um país que historicamente tem problemas de letramento. O letramento é o meio para poder chegar a uma multitude de coisas, mas também do acesso aos saberes. E os saberes científicos são particulares, são particularmente complexos. A divulgação científica tem uma diversidade de meios, de formas de comunicar. Por exemplo, atualmente, quando temos uma dúvida, não buscamos sempre uma enciclopédia, um livro, e buscamos por internet encontrar as informações. Os meios são diversos, as formas, os sistemas de comunicação são, têm muitas imagens e nós, seguidores da noção de gêneros discursivos ou gêneros de texto, pensem em Voloshinov, Bakhtin e, mais recentemente, a obra importantíssima de Jean-Paul Broncard, que marcou a nossa maneira de analisar as coisas da gente que se considera interaccionista sociodiscursivo. A ambição que nós temos quando falamos de divulgação científica é que qualquer pessoa pode ler ou ouvir o nosso texto, estamos pensando no receptor, no destinatário, para poder entender o que eu vou dizer, enunciador. É que, de uma forma ou outra, estamos todos na divulgação. No slide que estava apresentando, se você retornar, tem uma brincadeira em francês que diz você poderia explicar simplesmente por que é tão complicado? Eu vou tratar de explicar na minha fala por que explicar as coisas simplesmente é muitas vezes mais complicado que estar na lógica científica puramente. Passamos ao seguinte. Retorno à definição, uma definição de Jacobi mais complexa que diz a divulgação científica é um conjunto de práticas sociais associadas a mídias diferentes, pode ser textos, livros, audiovisuais, informática, exposições, para contribuir na apropriação da cultura e da técnica aos não especialistas fora da escola. Então, não estamos no âmbito escolar, estamos fora da escola e para chegar ao máximo de gente. Mas eu vou insistir em que se tem que distinguir a divulgação científica e a pedagogia da ciência. A didática da ciência é uma coisa, se busca entrar realmente na ciência, e a divulgação científica é chegar a uma aproximação, a conhecer para um público geral. É diferente iniciar nos procedimentos científicos os alunos que divulgar um descobrimento científico. Segundo ponto. Acho que temos uma extrema diversidade de textos de divulgação científica. Para adultos e também para crianças. Tanto no Brasil, como na Suíça, onde eu estou,
como nos diferentes países, temos libros de documentales, documentarios, no sé cómo se dice, disculpen si alguna palabra no está bien dita en portugués, más que no estamos sometidos a las mismas exigencias que los textos científicos. ¿Y cuáles son las tres o cuatro diferencias? Cuando yo escribo un artículo científico o un relatorio de una pesquisa, yo tengo que dar las fuentes, tengo que formular las cuestiones científicas, tengo que mostrar el contexto donde se realiza la experiencia científica, tengo que conceptualizar, utilizar conceptos. Y la lenguaje es técnica, y sobre todo, yo tengo que utilizar una metodología, describir la metodología y administrar las pruebas. Si ustedes toman los descubrimientos de los últimos dos años sobre la epidemia de COVID, se exige que los científicos demuestren con pruebas el efecto positivo de la vacina. La divulgación científica tiene otra lógica. Y tiene particularidades en la selección y en la organización de las informaciones, fundada muchas veces en presiones ideológicas y políticas. Estamos en otro ámbito y la diversidad se explica también en ese sentido. Vamos a pasar al slide siguiente. Aquí, yo tomé como imagen para ver diferentes modalidades de divulgación científica un webinario sobre o coronavirus, el COVID-19, mas también un prospecto en que abre a todos los lugares donde se pueden encontrar sites de órganos oficiales, portales de monitoramiento, acciones. Vocês ven a diversidad no solamente de medias, mas también si entramos analizando los textos, vamos a ver también que los textos o los géneros, cada uno de los géneros textuales, tiene una particularidad que merece ser analizada. Aproveito para decir que en las tres entradas de mi ejemplo, las imágenes, los esquemas, juegan un papel importante. Si ustedes entran en las emisoras de radio, de televisión o por internet, vamos a ver que a voz, a utilización de fala, va a tener una importancia. Mas aquí, en la última imagen, ustedes van a ver una imagen do virus, una representación do virus, dos animales, no sé cómo se llama, murciélago o animal, que se tenía hipótesis que tenía origen, que na divulgación científica, o apoyo con las imágenes, o apoyo con las múltiples modalidades y sistemas de comunicación son complejos, y que se juega con varios sistemas semióticos, uno con otro, que hablamos de multimodalidad, no caso de letramento, vamos a hablar de multiletramento. Importante para poder abordar a mayoría de textos de divulgación científica. Pasamos al siguiente. Si vocês olham o tipo de revistas que contribuyen a divulgación científica, porque existen revistas, eu fiz una pequeña análisis, eu sei que no Brasil existen revistas, inclusive algunas en un campo científico particular. Vamos a ver que las revistas que los géneros, en plural, de divulgación científica tienen una historia y que tienen una evolución. Aquí yo mostré una colección que se llama las diferentes materias escolares para
Os Estúpidos, o título se chama, a colección es A Física para os Estúpidos, a Informática para os Estúpidos, y que a gente compra para iniciar os seus conhecimentos e que ten unha vontade de chegar a un público abrangente e moito amplo. E outro, con ambição, eu sei tudo. E por que escolhi eu sei tudo da primeira parte do século passado, do século XX? Porque a ambição dos enciclopedistas franceses na época da Revolução em França, D'Alembert, os diferentes filósofos, intelectuais, quando criaram a primeira enciclopédia, era de reunir todos os saberes e fazer uma difusão do saber para todo o mundo. E que a ideia mesma da criação de uma enciclopédia tem a ver com a divulgação científica. Vamos a passar ao seguinte. Eu falei da historicidade porque eu acho que no estudo dos géneros de texto, conhecer a história ajuda a descobrir as regularidades. E com Valeria Gomes, Aura Zawan e a equipe que trabalha no ISTER, que é um grupo de pesquisa comigo, tratamos de analisar a tradição discursiva nos séculos anteriores para compreender melhor o funcionamento dos textos e dos géneros textuais da actualidade. Então, vamos a resumir en 7 puntos, aquí van a ter os primeiros 4, de como funciona a divulgação científica. Comece. Como? En revistas científicas, por internet, redes, televisão, jornais, museos. Os museos, os guias, as formas, o género de pilotar, de guia oral en un museo que cada vez é máis frecuente aquí na Suíça. Nos museos você entra e recebe uma gravação e circula para o museu ouvindo a gravação que apresenta. E se é um museu científico, fala de ciência, introduz em questões científicas. Segundo ponto, importante, em que língua? Nós temos um problema de debate e que o português, a língua portuguesa, como a língua espanhola, como a língua francesa, ten certo conflicto con o inglés porque o inglés como lingua franca está considerada como a lingua principal para a ciencia, para a comunicación científica, mas nos ambicionamos en que a divulgación científica seja en todas as linguas e tamén a construcción científica. En particular, na lingüística e na lingüística aplicada, o interés maior é que se poda facer pesquisa e que se presente a pesquisa na lingua que é estudada. E que as duas posibilidades, eu sou um grande defensor do plurilinguismo. Mas se vocês tomam dentro da lingua portuguesa, o português científico tem características diferentes de outros registros e outras variedades de língua. E quando você trata de ver como abordar a divulgação científica, tem que ver como transformar o português científico, o português que produzimos quando escrevemos para os colegas e para fazer avançar, construir e avançar a ciência, de como adaptar essa variedade do português as variedades populares do português. E buscamos uma divulgação para todos, mas talvez para chegar a um público amplo, chegar a um público amplo em língua portuguesa não vai ser a mesma coisa se você faz a divulgação em Cabo Verde, em Brasil, no Nordeste brasileiro, no Sul do Brasil, e que talvez, estamos aí em uma contradição, porque chegar a um grande público
exige, talvez, adaptações diferentes dos usos da língua. Mas o terceiro ponto, que é o ponto fundamental do Congresso, que eu tenho o honor e o prazer de abrir, é quais são os gêneros? Em que esferas de trabalho se apresentam? E eu vou dizer que temos uma diversidade de gêneros de texto para a divulgação científica. É verdade que a maioria de textos de divulgação científica são textos expositivos ou explicativos, que apresentam o saber e que se aproximam ao discurso teórico, que toma como tipo discursivo o discurso teórico. Mas, se vocês veem os exemplos que se apresentam quando se trata de dar a compreender uma epidemia como a COVID, que tem uma parte argumentativa importante de tratar a convencer a gente da importância da vacina, de tratar de transmitir saber, mas com uma finalidade para convencer a gente que se tem que proteger e que tem que proteger os outros. E tem gêneros argumentativos, mas também tem gêneros injuntivos. Se eu olho os textos sobre a dengue, que é uma doença muito frequente no Brasil, você vai encontrar no texto do saber recomendações sobre o que você tem que fazer. É um texto mais prescritivo. Mas também pode encontrar um texto narrativo e que, nesse sentido, se transforma o texto de saber em uma narração que apresenta um exemplo para poder chegar mais facilmente ao destinatário. E temos artigos ou nas revistas de divulgação científica. O podcast. Insisto no podcast porque é um novo gênero e que existe na rede múltiples podcasts utilizados também para a divulgação científica. Reportagem, spots publicitários, inclusive. Guia oral monitorizada de museu. Entrevistas, por exemplo, Lili Abreu, que me apresentou, realizou uma entrevista comigo para dar a conhecer as pesquisas da nossa equipe. Então, a ideia é que a divulgação científica é uma entrada que transforma os gêneros de texto de referência, me refiro e que a divulgação científica pode se encontrar em âmbitos, em campos, em esferas de trabalho diferentes, como diria Voloshinov, e que temos textos de divulgação científica para a escola, mas eu vou problematizar se o termo que vamos a utilizar para a escola é divulgação científica ou outra coisa, porque a pretensão da escola é de ensinar a ciência, é de ensinar, de introduzir os textos para o ensino da ciência. Mas é verdade que o letramento completo significa também abordar com os alunos textos de divulgação científica na recepção e também poderia ser com exercícios de produção. Em que situações de comunicação produzimos a divulgação científica? Pode ser um relatório médico, pode ser diante de uma catástrofe, como o exemplo do volcão na Isla da Palma, das Islas Canárias. O tratamento de questões sociais vivas, que exige elementos de divulgação científica. Mas, sobretudo, existe agora na profissão de jornalista, o jornalista especializado na escrita de artigos de divulgação científica. E tem nas escolas de jornalismo uma formação para ver as transformações necessárias de textos científicos para que possam ser compreendidos por um grande público.
E também vamos a ver em que situações de ensino e de formação entramos na divulgação científica. Passamos ao slide seguinte. Falei do Brasil e eu vi a revista, encontrei por a rede a revista Super Interessante. Super Interessante tem o equivalente nos países europeus, mas também tem, porque aborda todo tipo de saberes, mas tem um caráter um pouco sensacionalista. Você encontra também revistas centradas em ciências particulares. Por exemplo, eu vi a revista Ciência Pantanal, importante porque, visto desde o outro lado do Atlântico, o Pantanal é um lugar de reserva ecológica importante e na portada fala das onças. Zoociências, mas eu introduzo uma imagem em que se vê as novas tecnologias e as mídias inovadoras abertas pela rede, por internet, mas também a fotografia, o desenho, etc., como contribuem, e a rádio, porque você vai ter gêneros áudio, gêneros vídeo e gêneros multimodais na rede de internet. E Brasil utiliza muito as redes sociais também para descobrir, se informar e divulgar a ciência. Passamos ao seguinte. Falei de 7 pontos, vou abordar os 3 últimos. Quem? Quem produz, quem é o responsável da divulgação científica? E como é a relação enunciativa entre o enunciador e o destinatário? Vocês podem ter cientistas que tomam o tempo de fazer divulgação científica. Não é sempre o caso, porque o trabalho que nós fazemos quando estamos construindo um novo saber não é imediatamente para ser comunicado a todo mundo, é para desenvolver os conhecimentos sobre um tema e resolver um problema que a ciência ainda problema pelo qual a ciência ainda não tem uma resposta. Mas tem cientistas que têm uma habilidade muito grande para comunicar e para fazer compreender a um não especialista o conceito e o saber que ele descobriu. Não é o caso de todo mundo. Tomem como exemplo a teoria da relatividade, a dificuldade para um cientista explicar a um público amplo o que significa a teoria da relatividade. E tem expertos sobre o tema, e são jornalistas, científicos, e geralmente são diferentes segundo a ciência de referência. Os que falam de epidemia, os que falam de ciências naturais ou de química, não sempre são os mesmos, mas tem um sector do jornalismo que tratam de divulgar a ciência. E, por suposto, os educadores, os professores, os formadores contribuem também na divulgação científica. E o tipo de autoria, como diria o linguista Possenti, brasileiro Possenti, é interessante porque vamos a ver como o autor entra ou não entra na divulgação científica, como utiliza a terceira pessoa e a ciência se descreve a si mesma, ou como divulgador explicitamente entra para mostrar o tipo de mediação, a qual coisa é o sexto ponto da minha apresentação. Que modalidades de mediação? Porque, em realidade, a divulgação científica é uma mediação entre o mundo, aqueles que construem novos saberes, e o público geral. E exige ferramentas de para guiar a transmissão
é a circulação de um discurso a outro. E eu vou terminar mostrando que existe, que a transformação entre a pesquisa e o texto de divulgação exige um passo da lógica acadêmica, que trabalha sempre com fontes, que utiliza os gêneros chamados acadêmicos, uma linguagem técnica especializada, a uma lógica explicativa e didática, didática no sentido vulgar do termo, superficial e abrangente, para transmitir esses saberes. Os textos de divulgação científica, ao meu entender, não têm todos uma estrutura comum. E por isso eu formulei aqui em termos de questão se se trata de um gênero ou de gêneros, mas a minha resposta é que se trata de gêneros diferentes, que não existe um único gênero de texto de divulgação científica, mas uma diversidade. Passamos ao seguinte. Eu queria apresentar, com toda a minha simpatia, um trabalho da equipe da professora Lídia Abreu Tardelli, buscando informar para prevenir sobre a COVID, que eles fizeram um vídeo, eu deixo aí as indicações para que vocês possam seguir por YouTube. E por quê? Porque é um exemplo de divulgação científica, mas com uma finalidade argumentativa. Juntos contra o coronavírus é um slogan, argumentativo, mas é a divulgação científica para conseguir um comportamento e uma responsabilidade social frente à pandemia. E queria parabenizar os autores do vídeo, informar para prevenir, porque eu encontrei que estava muito bem feito. Poderíamos, se tivéssemos tempo, analisar em detalhe as características do vídeo e a difusão por internet, por a plataforma YouTube, porque o gênero está criado pensando no tipo de difusão e de difusão pela rede, mas com uma finalidade argumentativa. Tem uma dimensão argumentativa importante. Passamos ao seguinte. Ao mesmo tempo, eu vou tratar, seguindo dois autores espanhóis, Martín Sampere e Rei Rocha, vou fazer a diferença entre divulgação, disseminação e difusão. A disseminação é, temos linguagem especializada e um público restrito. No caso da difusão, a linguagem se adapta em um código particular para um contexto cultural particular. Mas quando a gente fala de divulgação científica, um público omni, para todos. Se busca uma linguagem compreensível para todos. A perspectiva é universal. Eu quero recordar a vocês a etimologia do termo vulgar, que é dar a conhecer para todos, divulgar e publicar, estender. Mas, historicamente, a história sempre se sedimenta entre nós, vocês sabem que na história da religião, o catolicismo publicou uma versão da Bíblia que se chamou a Vulgata. A Vulgata, que tem a mesma raiz que a divulgação, é a interpretação obrigatória da Bíblia para todos os católicos. E que o debate com os protestantes, na época da Reforma Protestante, é que os protestantes queriam que todo mundo aprendesse a ler e cada um interpretasse a sua maneira. E que a forma mesma de traduzir a Bíblia, buscando um estándar para todos, ou a forma de publicar a Bíblia, dizendo que cada um tinha que ler sem a ajuda
de otro, de tener su propia lectura e interpretar la Biblia, son dos maneras diferentes de abordar la divulgación científica. En los dos casos se busca la extensión, pero a mi entender son dos actitudes diferentes. En un caso se orienta fuertemente a interpretación, en otro caso se deja abierta a interpretación. Y que la ciencia, siempre avisado, a mí avisado, la ciencia postmoderna, es que tiene cosas que están probadas, pero siempre se puede cuestionar de nuevo. Si ustedes toman el problema de la pandemia, tenemos algunas certezas, pero tenemos muchos aspectos que son desconocidos y que la forma de divulgar la ciencia puede reificar, cosificar la ciencia. Y que la actitud abierta o fechada es importante. Pasemos al siguiente. Do discurso científico, a divulgación científica, Daniel Casagno, mi compañero de la Universidad de Barcelona, Martí Oliveira, falaron de tres mudanzas que yo revisito hablando sobre las operaciones necesarias para la transformación, para la escritura, la producción textual. Daniel Casagno, fala de limitar a rede teórica y conceptual, que cuando se escribe para divulgación científica se limita a rede teórica y conceptual, se limitan los recursos técnicos, los trazos discursivos son diferentes, y en la textualización se buscan formas lingüísticas más frecuentes. Está hablando de la contextualización, de la planificación y de la textualización. Mas yo añado que una de las características la divulgación científica es de movilizar a multimodalidad para multiplicando los recursos, utilizando recursos paralelos, como por ejemplo la imagen. Una forma de divulgación también es la interpretación simultánea en lengua libras que está realizando Tiago. Una forma de multimodalidad es cuando yo describo a mi manera, no sé si suficientemente, las imágenes, si tenemos no público personas que ciegas o que tienen una visión deficiente, o simplemente para interpretar los diseños que acompaña o meu PowerPoint. Entonces, una de las características do discurso, dos géneros de texto utilizados para la divulgación científica, y a multiplicación de recursos, de paratexto, de imágenes, y también la oralidad, la utilización de la entonación, entonación expresiva, el ritmo, inclusive la música, porque ustedes vieron que en la presentación de los miembros de Alter teníamos una música que acompañaba. Y para la presentación de una erupción volcánica, usted puede por o barullo das explosões do volcão. E as novas tecnologias têm actualmente uma importância maior nos gêneros de texto utilizados para a divulgação científica. Passamos ao seguinte e vamos a chegar a uma imagem contrastiva. Eu falei que a divulgação científica era múltiple, segundo o tipo de média, e que os médias principais eram os jornais, os livros, a televisão e a internet. Mas tem todos esses aspectos do meu esquema. Tomei um esquema para as dimensões da natureza, da biologia marina, mas que podem se aplicar aos diferentes gêneros de divulgação científica. Se você passa agora o slide siguiente, por favor. Vamos a contrastar a divulgación científica transposición didáctica. Y siguiendo Verret Chevalard, a transposición didáctica dice: existen saberes de referencia académicos o elaborados
na sociedade que constituyen o discurso científico e o discurso sobre os saberes, mas cando se ten que ensinar, se transforman. Se transforman, lean a Clésio Bunsen nos libros didácticos, na base nacional común curricular, nos programas. Aí, o saber académico se transforma nas directivas, nas prescripções e nos libros didácticos. Até chegar o saber utilizado na aula, o saber ensinado, que é o discurso do professor e dos alumnos na aula. E aqui não é exactamente divulgação científica, mas são transformações dos saberes para poder ser ensinados e para que cheguem, se você multiplica o meu esquema com um quarto lugar, para ser saberes aprendidos. E aqui estamos vendo as transformações e quando a diferença entre o saber ensinado e o saber acadêmico é excessiva, vamos a ter que reajustar, porque a sociedade vai se queixar de que o professor de física está ensinando algo que não é verdade, entende? Ou o professor de ciências naturais está utilizando mitos para ensinar a ciência. Mas estamos numa lógica de transformações dos saberes adaptando-se a finalidades diferentes. Não é a mesma coisa a transposição didáctica que para um público determinado, para uma instituição particular, que a divulgação científica. Passamos ao seguinte. Aí nos vai apresentar os 7 dilemas de Joachim Dolz, cacofonias, contradições. Eu falei da Vulgata, primeira contradição. Que vamos a ter? Uma posição oficial única, um pensamento único ou uma apertura plural? A coisa é complicada. Tomem a COVID. Temos algumas certezas, mas sobre alguns aspectos as interpretações são múltiplas. O primeiro dilema da divulgação científica é se seguimos, se apresentamos a ciência como uma verdade definitiva ou se abrimos, se temos uma apertura plural aberta a interpretações, porque todo não é seguro. Segundo dilema, por que no Brasil é tão importante a divulgação científica? Por que os conhecimentos, o saber, é importantíssimo na vida social? Eu acho que, inclusive, sem ser um déspota ilustrado, acho que, inclusive, as escolhas políticas algumas vezes se fazem por ignorância. Mas, independentemente disso, o desenvolvimento do saber, a democratização do saber, tem uma relação importante com o acesso ao poder. Tomem, por exemplo, a importância hoje que tem da igualdade entre homens e mulheres. Antigamente, a mulher não tinha acesso à educação e não tinha acesso ao saber. O acesso ao poder está muito ligado ao desenvolvimento de saberes. E que saberes são importantes para chegar ao empoderamento da gente? Então, é um dilema, mas é importante. Que tipo de divulgação vai ser diferente segundo os campos de trabalho? Sem entrar diretamente sobre o saber, eu sempre tenho a hipótese que os gêneros jurídicos e as decisões da justiça, não todo mundo tem o mesmo tipo de acesso. E que, inclusive, quando um estudante quer se defender de uma injustiça realizada na universidade, se ele tem um advogado, se ele conhece bem a lei, os procedimentos, vai ter muito mais possibilidades. Mas o problema geral é quais são as vozes autorizadas que instituem a legitimidade dos saberes e quais são os saberes que se tomam em conta na relação com o poder. Então, a paradoxa, as contradições, o dilema é que saberes
e que relação, que relação saber para poder chegar a uma democratização tanto do saber como do poder. Né? Terceiro ponto, o terceiro dilema. É muito difícil atingir as pessoas que nunca tiveram contato com um tema científico respeitando a conceptualização teórica. Eu dei o exemplo da teoria da relatividade porque para mim foi difícil compreender, é como se eu tivesse uma visão da física de Newton, Einstein transforma a visão da física. Mas não é fácil entrar. Mas vocês podem tomar uma problemática linguística, a diferença entre fonologia e fonética. Sobre os usos de linguagem, sobre a educação, todo mundo tem ideias. Mas os saberes não são opiniões. A diferença entre o episteme, o saber, e a doxa, a opinião, é importante. E todo mundo tem uma opinião. Mas tem muitas opiniões que são contraditórias com os saberes. E atingir a pessoas que nunca tiveram contacto com um saber supõe trabalhar sobre as representações que ele tem sobre a questão. E a transformação das representações pode ser tomada com certo desprezo, com um pouco de arrogância. E é muito difícil o passagem de uma a outra. Quinto, vamos a passar ao seguinte. Quinto dilema. Passamos ao slide seguinte, por favor. Que diferença tem a lógica acadêmica e a lógica da difusão? Quando eu estou aportando um novo saber sobre o ensino, o cunho científico na construção do saber é teórico, é complexo. Eu tenho que dar provas. E quando escrevo um artigo científico, se os leitores fazem bem o seu trabalho, não vão deixar passar coisas que não estão bem fundamentadas teoricamente e experimentalmente. Em cambio, o que buscamos na divulgação científica é uma comunicação simples, objetiva e acessível. E é muito complexo, a paradoxa é que é muito complexo fazer as coisas simples. Eu estou olhando a interpretação de Tiago para ver como o simples e o complexo é em línguas libras. O discurso científico é fechado. Produtores de receptores conhecidos. Em cambio, o discurso, os diferentes discursos de divulgação têm características diferentes. A presença de paratexto, de formas de multimodalidade, estamos questionando também o multiletramento. Por quê? Porque em um momento determinado a questão é que um texto de divulgação científica pode ser tomado como uma bobagem. Por quê? Porque a pessoa que tem um nível cultural mais elevado pode tomar a apresentação como se se tratara a gente como se fossem crianças. É muito particular. Quinto ponto. A sabedoria do especialista é muito contrastada com as necessidades do leigo. É que a mediação supõe um descentramento. É que o descentramento não é fácil. Acho que somos muitos que estamos interessados por esse tipo de descentramento, mas é um tipo de mediação difícil. E os dois últimos pontos. Actualmente no Brasil, e particularmente em linguística aplicada, o movimento de linguística crítica decolonial é muito importante. E eles denunciam algo que é verdade, que é a endogamia do mundo científico dos países do Norte. Joaquim Dolz, hoje, apesar de que ele tem uma sensibilidade muito grande sobre a situação dos países do Sul, representa uma universidade da Suíça entre as 100 melhores do mundo e que existe uma endogamia
do mundo científico. E a questão da divulgação é, como fazer para abrir e evitar que unicamente uma parte da população que, seja beneficiária do saber. E acho que a crítica decolonial tem algo que dizer sobre a divulgação científica. E o último ponto, como vocês podem imaginar, é o debate entre que diferença tem o que estamos fazendo nós quando estamos formando o professorado, quando o professorado forma os alunos, é divulgação científica ou é transposição científica. Transposição científica é didática. E eu acho que a divulgação científica no sentido amplo do termo é diferente da transposição didática. Passamos ao seguinte. En resumo, a divulgación científica cuestiona, é importante para o Congreso, para o conjunto do Congreso, a relación entre pesquisa, transmisión do saber e formación. E o FIPI fala exactamente disso. É unha preocupación central do FIPI que organiza o Congreso. Que relación entre a pesquisa científica, a transmisión do saber e a formación? Segundo, que géneros de texto têm que ser mobilizados no ensino das diferentes matérias escolares e que géneros de texto são mobilizados mais que no ensino da divulgação científica. E o terceiro ponto que eu não tive tempo de abordar é como se tratam as diferentes epistemologias científicas. Vocês sabem que uma epistemologia é construção do saber. E as matemáticas não construem os saberes da mesma maneira que a física, que a química, que a linguística, que a sociologia, e que as ciências da educação, e que a psicologia. Então, como tratar as diferentes epistemologias sabendo que as dimensões teóricas geralmente são limitadas nos textos de divulgação científica? E a quarta questão é como circular nos discursos científicos na formação docente, que será o tema que eu vou abordar na parte final da minha palestra de hoje. E vamos a passar ao seguinte. Eu falei até agora da divulgação científica em geral, dos gêneros da divulgação científica, e agora vou falar a partir de um artigo que escrevi com a minha colega Roxane Gagnon, falta a R de Roxane na referência científica, titulado Divulgação Científica ou Transposição Didáctica, uma revista francesa deste ano, foi publicado este ano. E vamos a ver uma pesquisa empírica onde eu recolhi em todas as instituições que formam os professores de formação docente de primária e secundária, de ensino médio, bacharelato, não sei se se diz bacharelato no Brasil, e escola primária, escola fundamental, educação fundamental. Tomamos todos os formadores que trabalhavam sobre a produção escrita durante um ano. Passei ao seguinte e analisamos 28 secuencias de formación. Secuencias de formación, pase al siguiente slide, por favor, Ana Carolina. Sí. Nos 28 secuencias de formación, que algunas de las duraban casi 30 horas y otras una hora y media. Mas grabamos en vídeo a totalidad, muchas horas de vídeo, transcribimos por escrito e sinopsizamos, utilizamos e analizamos o que passava nas sessões de formação. E o que eu vou apresentar, o debate vai ser, tratava-se de divulgação científica sobre os artículos de linguística aplicada, de psicologia, de didáctica, das línguas ou, mais vezes, transposição didáctica.
cómo pensar a continuidad entre los dos, olhando las prácticas de los profesores. ¿En qué se aproxima, en qué se diferencia? Voy a lembrar a vocês que a transposición didáctica, que fue introducida por Verret en 1975 y, sobre todo, difundida por Chevalier unos años más tarde, evoca cómo se preparan los saberes, cómo se selecciona para el ensino y cómo se crea un medio propicio para permitir que los alumnos se apropien de los saberes. Y la pesquisa es un vector de la formación docente del ensino. Y, no fondo, ¿cómo se moviliza la pesquisa científica cuando se está formando los profesores? Vamos a pasar al siguiente. O que eu fiz, en uno de los capítulos del libro Formar o ensino da produção escrita, recoger todos los documentos utilizados por los formadores de profesores en las universidades y en los centros de formación docente sobre la producción escrita. Reuní exactamente 523 documentos, 523, en 28 secuencias de formación. Y vamos a ver cuáles son esos documentos, cómo se transforman en herramientas de trabajo para los profesores y cuáles son los conceptos chaves de la pesquisa y el ensino que son movilizados para permitir una apropiación. Pase al siguiente, por favor. Primera cosa, los 523 documentos tenían documentos de prescripciones oficiales, tipo, no Brasil sería a BNCC, los programas. Mas tenía muchos documentos, textos, artículos científicos de divulgación científica. O 28%, 147 documentos. Mas también tenía textos de autores, porque en la escrita, imagine un texto de Machado de Assis como modelo, o de un poeta, vamos a tomar Pessoa, por ejemplo, como poeta, trabajan con textos sobre la producción escrita, que no son científicos, mas que son utilizados. También se trabaja mucho con producciones escritas de alumnos. También se trabaja mucho a partir de libros didácticos y materiales escolares. Y aquí yo voy a me concentrar únicamente con el punto 2, cuáles son los documentos científicos, el de divulgación científica, y cuáles son los documentos elaborados por los propios formadores y formadoras para formar los futuros profesores. Documentos elaborados, síntesis de documentos elaborados por los alumnos. Por falta de tiempo, yo voy a analizar el punto 2 y el punto 6. En el caso de los libros científicos, las referencias científicas están presentes en los 28 cursos, en las 28 secuencias de formación. Todo el mundo, todos los profesores universitarios, todos los formadores, utilizan referencias científicas. ¡Sorpresa! Ten muchas en didáctica de las lenguas y lingüística aplicada, en menos en lingüística fundamental o en psicología, y sobre todo, en menos en pedagogía. Autores como Paulo Freire, menos frecuente que a referencias más actuales sobre o ensino la producción escrita. Mas todas las secuencias ten referencias científicas. Entre los libros científicos, 52% son originales y 48% son transformados. ¿Qué quiere decir transformado? Es un fragmento transformado, una parte de un texto transformado por el formador. Y la forma SAO hace un uso masivo de documentos siempre orientados para profesor. La particularidad es que si se trata de un problema fonético, de fonología o de fonética, si se trata, es siempre orientado
para o traballo do profesorado. A finalidade é pragmática. Se utiliza as referencias científicas para elaborar instrumentos ou ferramentas de ensino. Os suportes criados pelos formadores sempre ten finalidades profesionais. Entón, os usos están marcados por as finalidades. Pase ao seguinte, pase. O uso dos libros científicos, dos artigos científicos, serven como fundamento da disciplina, aparecen na lista tamén de referencias bibliográficas gerais distribuídas, como as minhas referencias no final da minha conferencia, e os suportes, ten moitos suportes que son fragmentos e non libros completos. E predomina o exercicio de reformulação para, non únicamente para comprender, para transformar o conceito que aparece no libro en un conceito que chamo eu operacional. Para que o futuro profesor teña unha linguaxe común con outros profesores e sepa de que está falando quando está falando da produção escrita, do ensino da produção escrita. Então, insisto, a finalidade pragmática é a que predomina, e se vê porque no uso das teorias e dos artigos científicos sempre tem uma orientação para que os alunos, os futuros professores, elaborem ferramentas de trabalho, guias para avaliar os alumnos ou para observar os alumnos ou para elaborar secuencias didácticas. O esquema do uso é leitura e retorno reflexivo dos artigos científicos orientado para desenvolver modelos de trabalho. Mas se você passa ao slide seguinte, tem quase tantos documentos elaborados e transformados por os formadores como directamente os artigos científicos. Aquí você poderia pensar que é divulgação científica. Por quê? Porque o formador, o professor universitário, reformula o discurso científico, utiliza mais a multimodalidade, com PowerPoint, com imagens, com folhas de trabalho, com esquemas, para ajudar a memorização das novidades. A memória externa de trabalho e a institucionalização são importantes no uso, mas sempre o que domina não é unicamente compreender, mas orientar o conhecimento às características, à finalidade profissional e pragmática. As interações formativas estão quase sempre dirigidas na elaboração de instrumentos de trabalho para os professores. Os suportes criados pelos formadores têm finalidades profissionais e essas finalidades de, por uma parte, avaliação dos alunos, ver quais são os erros, quais são as dificuldades na escrita dos alunos e, por outra parte, os dispositivos. Elaborar dispositivos de ensino como sequências didácticas, itinerários, etc. O esquema de uso é o esquema dos processos de transposição didáctica e não de pura divulgação científica. Passamos ao seguinte, estou chegando ao final. Dois exemplos. Nina Katai foi mobilizada por a Academia da Língua Francesa para adoptar rectificações ortográficas. E tem vários livros fundamentais para compreender o plurisistema ortográfico da língua francesa. E é uma referência utilizada por muitos formadores quando abordam o ensino da ortografia. Mas eles tomam os conceitos para permitir um retorno reflexivo e utilizar depois de forma prática para analisar os erros ortográficos dos alunos, os documentos elaborados pelos formadores para trabalhar sobre os erros e os obstáculos de aprendizagem dos alunos, se basam na referência de Nina Katai. É que o esquema é
sintetizamos o texto de Nina Katash, a síntese utiliza como memoria de trabajo, mas se busca integrar una práctica para resolver problemas do alumno. Entonces, es una forma de transformación do saber, en este caso lingüístico, para o ensino da ortografía en francés. Pase al siguiente. Vamos a terminar la conferencia y abrir o debate o diálogo. Y voy a discutir, voy a concluir en primer lugar sobre la cuestión de la divulgación en general, con 6 puntos, y en la segunda parte sobre la importancia de la transposición didáctica en la formación docente. ¿Cuáles son los 6, mis 6 conclusiones? En primer lugar, acho que es importante que façamos una diferencia entre divulgação, difusão y transposição. Divulgação es el termo, vamos a buscar que os saber, y que es importante, que precisamos textos dirigidos a todo Brasil y a todo mundo mundial, si vocês quiser, para tratar de hacer llegar una aproximação do saber. Y que Roland Barthes no tenía mucha confianza en ese tipo de textos porque él decía que algunas veces la simplificación significaba tratar a gente, abordar casi bobagens muy diferentes dos saberes. Mas es importante abrir el camino para poder entrar en la ciencia. Y que es verdad que la lenguaje técnica da ciencia es importante para hacer avanzar y ser preciso en los conceptos, es que se puede dar una explicación simple y hacer comprender mecanismos esenciales de los saberes científicos. Difusión es aplicada a un público determinado, y no a idea que la divulgación tiene que ser para todo el mundo. Difusión es más para una cultura, un público determinado. Y la transposición didáctica me parece que es lo más pertinente, lo más legítimo para hablar de cómo se transforman los saberes para ser ensinados y de cómo se transforman los saberes en la formación docente. Segundo punto, hasta la transformación del discurso científico en discurso de divulgación tiene 3 operaciones. Yo me apercibí de eso justamente preparando a mi palestra. Primera operación, se reorganiza el texto. Você toma textos de saber y reorganiza en función de un público y de una finalidad diferente. Segundo punto, buscamos limitar lo que es más importante no texto científico, en los géneros de texto académicos, que es la conceptualización. Y que se busca de un concepto científico a un concepto operacional con una finalidad diferente. Y la tercera operación ligada a textualización, que es a textualización en la divulgación científica, funciona con muchas reformulaciones y una transformación de la lenguaje técnica y académica en lenguaje ordinario. Y que eso tiene un riesgo muy grande, que es la falta de precisión. Tercer punto. Los lugares sociales y los géneros son diversos. Y que a contradicción es querer llegar a un público universal cuando las necesidades del público son diferentes. Es que el interaccionismo sociodiscursivo, que es el movimiento en que se sitúa, me sitúo y se sitúa Lili Abreu Tardelli, imagino una buena parte de la gente que nos está oyendo, analiza las particularidades del destinatario, de las situaciones de comunicación, y que precisamos modelizar didácticamente los géneros en las esferas sociales, en la escuela, para comprender más en detalle o qué pasa con cada uno de los géneros. Son plurales, pero tenemos que analizar cómo funcionan
para comprender y para ver si o ideal, que un ideal que es teórico, de llegar a todo el mundo, he conseguido o no. Porque a pesar de que el texto de divulgación científica quiere llegar a todo el mundo, se tiene que verificar quién comprende y cómo se interpreta ese tipo de texto, que se prestan a muchos malos entendidos. Cuarto punto. O letramento exige un trabajo sobre la divulgación científica y la democratización del saber. Un letramento completo tiene que tomar en consideración los textos de divulgación científica porque son textos que están funcionando. Entre esos textos, que será el último punto, tienen algunos que son fake news y que el jornalista científico puede manipular y que a vigilancia sobre si es un texto de saber o no es importante. Y por eso, el punto número 5, muy próximo de la lingüística crítica decolonial, es importante, inclusive, tal vez en particular, desenvolver estrategias de letramiento crítico con los textos de divulgación científica, tomando en consideración la necesidad de una vigilancia científica, porque entre el texto saber o texto de divulgación científica, las diferencias pueden hacer entrar en contradicción a ciencia o los avances en este momento de la ciencia con el texto. Es verdad que la ciencia está siempre en una dinámica de redescubrir y de avanzar y que tal vez las formas de divulgación científica limiten ese aspecto. Pasamos al slide siguiente y ahí a discusión sobre la formación docente. ¿Qué o qué yo quiero transmitir para formación dos profesores? A partir de la experiencia de análisis de dos procesos de utilización de documentos de divulgación científica o de documentos de libros científicos observados en Suiza. Es verdad que la formación científica utiliza libros científicos, documentos de divulgación científica, mas los textos de divulgación científica, estrictamente de divulgación científica, son limitados. Y son limitados, por ejemplo, sobre Nina Katash se encuentran libros importantes, libros de la colección que sea. En algunos casos son libros de un autor científico destinados a un público más amplio. Mas no es, no siempre es una parte limitada del corpus de documentos que yo analicé. Segundo punto, la modalidad de la difusión científica en la formación docente es siempre particular. Doy cuatro elementos. Se adapta a las contingencias de la formación, al público y a las necesidades de los futuros profesores. Es verdad que simplifica, recontextualiza y reformula los textos científicos, mas lo hace en función de los objetivos de la formación, que es una orientación profesionalizante, para poder enseñar, en mi caso, a producción escrita. Tercer punto, ayuda al desenvolvimiento profesional de los profesores. Están siempre con una proyección indirecta en los aprendizajes de los adultos. Entonces, el punto importante es que los documentos distribuidos se transforman en herramientas de trabajo. Las transformaciones de los documentos elaboradas por los formadores o por los propios alumnos para después poder tener una caixa de herramientas en la profesión de enseñar. Los saberes se transforman en función de una lógica institucional que para mí es muy próxima a la transposición didáctica externa e interna.
Para terminar, a orientação dominante não é de divulgação do saber estrictamente, mas a explicitação e desenvolvimento de gestos profissionais e de ferramentas destinadas à prática profissional. Passe ao seguinte. E terminei. Aqui tem as referências. Sugiro, a minha sugestão é que vocês tomem os dilemas, as dúvidas, o questionamento e as minhas observações na formação docente para uma discussão sobre o tema da divulgação científica, que, apesar dos limites, é fundamental em um país como o Brasil para fazer chegar a ciência à gente e permitir uma transformação das representações, das opiniões, aproximando as opiniões aos conhecimentos actuais sobre o mundo a nosso alrededor. É, a meu entender, importante porque o que nos une como humanos é a racionalidade. É entrar nos saberes científicos é uma forma de desenvolver uma característica estrictamente humana de mulheres e homens, que é a racionalidade, e que indirectamente todo texto de divulgação científica é uma contribuição ao desenvolvimento de uma das características dos homens mais importante, que é a racionalidade. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Joaquim, pela brilhante conferência. E agora a gente vai abrir para as questões do público e para os comentários. Nós temos aí um pouquinho menos que 30 minutos para tirar as dúvidas do pessoal, tudo bem? Falei um pouco demais, Lilia. Não, uma hora e quarto. O tempo está ótimo, é isso mesmo. Então, vamos começar pela a Maria Tonhato diz: olá, Lília querida, parabéns por esse evento, por todas as Belinha é sempre positiva. Não pergunta. Verdade. A pergunta da Simone Silva: professor, você não acha que a divulgação científica é sempre argumentativa, porque envolve perguntas e respostas, dados, análises que buscam convencer o seu público, seja ele como for? Simone, muito obrigado pela questão. Vamos a ver. Uma coisa é a orientação do texto. A orientação, todo o texto, Jean-Michel Adam, ele diz que todo texto pode ter uma orientação argumentativa. É verdade que quando se escolhe um saber, se pode ter uma orientação argumentativa. Mas é que muitos textos de divulgação científica têm uma orientação argumentativa. É o exemplo da vídeo do podcast elaborado sobre a COVID, tem uma orientação e que é diretamente argumentativa. Mas eu digo que não sempre. Você pode ter um podcast, pode ter um artigo científico que não é para conduzir, para orientado, para desenvolver, simplesmente fazer compreender fenômeno em uma orientação estritamente argumentativa. A maioria tem, e que é muito frequente, uma orientação. Digo, a orientação, porque você tem documentos, textos de divulgação científica, são diretamente argumentativos, que pode ser apresentar em favor ou em contra da vacina, por exemplo, na COVID. Aí é diretamente argumentativo. Pode ter que apresenta unicamente saberes sobre, e que tem a orientação final, dizendo que nós temos que vacinar.
mas você pode ter uma descrição simplesmente do fenômeno sem apresentar uma finalidade de tipo transformar a opinião, que é mais para desenvolver o saber. Todas as possibilidades, eu poderia dar exemplos, não tenho tempo de buscar agora, mas existem uma diversidade de situações. Acho que Vera Cristóbal tinha uma questão, as questões de Vera Cristóbal são sempre interessantes. Não, a Vera fez um elogio ao grupo e ao evento e ao senhor. Temos agora uma pergunta do Francisco Cardoso. Que honra poder ouvi-lo, professor Joaquim, muito obrigado. Uma questão me surgiu durante sua fala. Estamos vendo uma tentativa de apropriação das técnicas de divulgar ciência para leigos pelos próprios especialistas. É muito boa a questão, Francisco, o senhor. Por quê? Porque, olha, quem tem o saber dispõe de um poder. E a sociedade, uma sociedade democrática, pode tratar de fazer uma difusão do saber com uma finalidade honesta, mas também pode esconder o saber, porque o poder pode não estar interessado que a gente tenha conhecimento sobre o tema. E que as classes sociais... Vou falar de outra época e vocês vão me compreender. Na época da Revolução Francesa, existia um debate sobre a mulher. Se a mulher podia estudar ou ficar na casa. E a posição de Rousseau era que a mulher tinha que educar as crianças na casa e não sair. A posição de Condorcet, que era aristócrata, era que todos os humanos tinham direito ao saber. E que a posição que ganhou na Revolução Francesa foi de não deixar o acesso às mulheres ao saber, porque a mulher tinha que ficar na casa. Elizabeth Badinter escreveu um artigo sobre isso. Então, o controle da difusão do saber pode estar feito com uma finalidade particular, e que isso é importante. Dou um exemplo sobre mulheres e homens, porque vocês sabem que o acesso à educação das mulheres chegou muito mais tarde que os homens. E que na época dos nossos avós, vocês podem ter avós, pronuncio mal, mas o homem que chegou ao letramento e a mulher que não chegou, chegou mais tarde ao letramento. Também a difusão dos saberes. Actualmente nas universidades brasileiras, eu vejo muitas professoras, mas 50 anos atrás era unicamente os homens que chegavam a um posto importante nas universidades. Agora, no, esse tipo de questões são interessantes. Quem tem acesso ao saber e que saberes podem ser, sobre que temos uma divulgação de saberes e sobre que não temos uma divulgação de saberes. Obrigado, Francisco. Temos agora uma pergunta de Tarciclé Rodrigues. Que consequências para a educação podemos ter se no Brasil predominar a transposição didática na chamada formação continuada dos professores? O que eu estou explicando, Tarciclé, é que quando a difusão, utilizo o termo um pouco mais neto, a difusão científica se faz para formar um profissional, não é exatamente divulgação científica no sentido que você vai encontrar na definição geral. Né? Na definição geral, a divulgação científica não é para o professor, é para todo mundo. E quando vocês estão trabalhando um texto de divulgação científica, não é o texto para o professor. É um texto que tem que chegar para a família, o professor, para todo mundo. Então, como conceito, eu acho que se tem que distinguir. Então, não é uma, se pode analisar
as consequências de um tipo de transposição didática respeito a outra, sobre quais são as obras escolhidas, quais são o tipo de transformação. Nesse sentido, é paralelo ao processo. Sempre acho que temos que ter uma vigilância crítica sobre que é o que se transforma na divulgação científica e que é o que se transforma na transposição didática. Mas os dois processos, a meu entender, são diferentes porque a finalidade não é a mesma. O destinatário não é o mesmo e a finalidade... Do ponto de vista interaccionista, a finalidade, a instituição, a situação, não são idênticas. Joaquim, agora nós temos aqui uma pergunta da Vera Lúcia Cristóvão. É, finalmente, Verinha. Vamos a ver o que pergunta a professora doutora Dona Vera Lúcia López Cristóvão. Poderia comentar mais sobre a questão da transposição didática para trabalhar com textos de divulgação científica presentes em livros didáticos? Ok. A primeira coisa é... Vamos a primeira coisa é saber. Vamos a propor textos de divulgação científica para desenvolver o letramento? Claro! É verdade. Que se tem que fazer? A mesma coisa que com qualquer outro gênero textual. Analisar, modelizar didacticamente o texto. Eu acho que temos um déficit de modelizações de gêneros na grande família dos textos expositivos, dos textos ligados ao desenvolvimento científico, é que, tanto para a leitura como para a escrita, é importante ver as características dos diferentes gêneros de divulgação científica que temos que estudar. Modelizar didacticamente. É que... Olhando como textos de divulgação científica são utilizados nos livros de ciência ou nos livros de... Vamos a ver que papel tem na transposição didática, que é outra coisa. Entende? São dois fenômenos complementares, mas diferentes. Uma coisa é se para o ensino de inglês a professora Vera Cristóvão utiliza um texto de vulgarização científica sobre os volcães, sobre saído de uma revista para um público geral. Claro que sim, mas no momento de fazer a modelização didática, tem que tomar em conta que é uma revista de tal tipo, muito interessante, por exemplo. Que indirectamente trabalha sobre a ciência, mas que tem umas características particulares. Mas se Vera Cristóvão está dando um curso de inglês para universitários que tem que aprender a escrever e a ler artigos acadêmicos, as características vão ser um pouco diferentes dos textos de divulgação científica. Tem que fazer a diferença, porque se... toma como referência para escrever textos científicos ou uma tese em inglês um texto de vulgarização científica, o aluno não vai ter todos os elementos necessários para saber o que tem que fazer, como se textualiza em inglês, num caso ou no outro. Então, a transposição didática é para analisar como se transformam as coisas. Para o letramento se tem que tomar em consideração isso. E a modalização didática é importantíssima. É importantíssima porque muitas vezes, para o ensino, se utilizam textos de divulgação e não textos científicos. Mas outras vezes são textos elaborados para o ensino, que não têm exatamente a mesma característica. Vocês vão pensar que é muito... complicar as coisas, mas acho que é pertinente fazer as diferenças conceituais. Respondi a questão? Sim, Joaquim.
Joaquim, muito obrigada. Agora eu vou colocar um comentário do Augusto Vinícius, é bem longo, então o senhor aguarda um minutinho que ele faz um comentário. Eu sou leitor rápido. Muito professor, é uma grande oportunidade ouvi-lo, muito obrigado pela fala. No Brasil, temos um exemplo recente de cientistas que assumiram a posição de divulgadores científicos nas redes sociais, em razão da pandemia de Covid-19. E que atraíram um grande número de seguidores, tornando-se bastante conhecidos nacionalmente. É positivo. No ano passado, o órgão que cuida do sistema eleitoral brasileiro promoveu propagandas cujo objetivo era alertar os eleitores sobre fake news durante as eleições. E para tal, convidou um desses divulgadores, o biólogo Átila Iamarino. Agora ele entra na pergunta. Na relação com o ensino, considerando os multiletramentos, quais seriam as dimensões do trabalho com essas figuras de divulgadores científicos, para além do trabalho com os textos de divulgação? Debruçar-se sobre os produtores desses textos e suas condutas seria uma outra forma de desenvolver o ethos científico dos estudantes? Senhor Augusto Vinícius de Oliveira, o que você está a propor é o tema da sua tese doutoral, que não se pode responder em 10 palavras, mas é muito interessante tudo o que você diz. Primeira coisa, parabéns para os cientistas que faz o esforço de divulgar a ciência. É positivo. Segunda questão. Evidentemente, eu sou partidário na leitura, trabalho sobre o letramento, de trabalhar sobre esses textos. Eu sou partidário de trabalhar a diversidade. E que esses textos se têm que trabalhar, se podem ter projetos muito bons. Por exemplo, se você tem um cientista que faz divulgação e tem ao lado um fake news, ler os dois textos de maneira paralela e ver quais são as estratégias da Fox News e qual é a estratégia do cientista para fazer compreender. Você pode para um público mais que tem melhor conhecimento, pode comparar entre o artigo científico e o texto de divulgação, e que tem muitas possibilidades de fazer um trabalho. Eu sou partidário, não confundam a minha análise da formação do professorado e dos processos de transposição didáctica com a necessidade importantíssima em um país como o Brasil, mas também na Suíça, de fazer divulgação científica e de abordar, através do letramento, a divulgação científica de diferentes gêneros. Do ponto de vista da linguística crítica decolonial, para ver como podemos ser manipulados, mas para ver como o saber pode nos desenvolver. É uma visão, porque aí é complicado. Vocês estão ouvindo falar um professor da Universidade de Genebra que vem do norte e que fala com a gente do sul. E vocês podem me tomar como um colonialista, demais de origem espanhol. É verdade que ten autores, eu tive uma discussão recentemente com um deles, que ten avisado de que a ciência, a modernidade científica europeia, não toma em consideração a maneira de construir saberes em outros parâmetros culturais. Bom, é um aspecto complicado, porque eu também sou pós-moderno e posso ver os limites do positivismo científico. Mas, independentemente disso, quando você tem um problema de uma doença como a dengue ou como a COVID, você quer saber o que os especialistas descobriram, ainda que seja provisional, porque a ciência nunca sabe tudo. E que ter acesso a esses textos, o esforço nos dois sentidos, o esforço do cientista para fazer divulgação
que eu vou aplaudir salvas aos cientistas que eu não conheço, e mais no Brasil que tem essa necessidade. Mas o esforço também da escola para dar acesso aos textos de divulgação e considerar os textos de divulgação como mediação para chegar à ciência é importantíssimo, porque a característica maior dos textos, dos gêneros de divulgação científica, é que servem a mediatizar a ciência, e que talvez são textos necessários para poder chegar à ciência. Então, em termos de letramento, não tem nenhum problema. A particularidade é que quando você aborda no ensino, você aborda para entrar numa pedagogia da ciência, numa didática da ciência ou uma didática da leitura. Então, toma como recurso e como gênero textual para fazer, criar o seu próprio dispositivo de leitura, de escrita ou de fala, porque para elaborar um podcast, por exemplo, mas está fazendo uma coisa diferente que unicamente trabalhar sobre a divulgação científica. Essa é a mesma a tese que hoje eu defendi, mas que se pode discutir. Joaquim, respondi a questão? Sim, muito obrigada. A gente vai colocar mais duas questões, porque o tempo já está acabando. A primeira delas é da Sueli Maria Rocha. Você teria algumas revistas francófonas de vulgarização científica para nos recomendar? Para o ensino de francês? Eu sei agora, inclusive, o número de leitores das revistas brasileiras, porque por internet, também, os próprios cientistas, como nós, quando não conhecemos, buscamos por internet. A minha surpresa é que, por exemplo, eu estou organizando o número da revista ACLA, tem revistas em linguística, revistas científicas que têm muitos leitores no Brasil, mais que os leitores das revistas científicas francesas. Foi uma surpresa para mim. Não falo da qualidade, porque eu não conheço suficientemente, mas o número de leitores de revistas científicas em linguística no Brasil é maior que as revistas científicas em linguística francesas. Surpresa para mim. Mas tem, tanto na Suíça como na França, como no Quebec, revistas Ciência e Vida, por exemplo, acho que é uma das mais populares. Deveria expressar. Le Monde acaba de publicar uma... os dois últimos monográficos, para mim, são de divulgação científica. Um é o Atlas do Feminismo. É ótimo. São artigos cortos, funciona como um atlas, é muito sintético para conhecer os movimentos. Mas você diz, Le Monde não é vulgarização científica de baixo nível. Eu não sei se o meu pai e a minha mãe chegariam a ler os artigos. Então, eu vejo a divulgação científica como uma ambição de chegar a todo mundo, mas, em realidade, tem diferentes níveis, que sempre é um nível muito baixo. A gente diz, eu não aprendi nada, porque se é muito alto, a gente se perde. É difícil, mas você me pediu um exemplo, Suelen, o exemplo é Science et Vie. Acho que é a mais conhecida. Mas Le Monde publica um semanário com questões em ciências sociais. Mas tem muitas. Tipo, muito interessante, que é sensacionalista. Que existe no Brasil, eu não me lembro agora o título que di. O Brasil é muito super interessante, acho que se chama no Brasil. Mas que é do mesmo tipo. É mais sensacionalista, porque aportes científicos, mas em realidade é um jornalismo sensacionalista que toma muitas vezes temas
que chamam a atenção ao público. O que diz aqui Francisco, eu gostei muito, porque eu não sabia do esforço dos cientistas com a COVID, e que agora todo mundo sabe um pouco de coisa sobre a COVID. A ciência avançou muito, tem muitas coisas que não são seguras, mas é verdade que sobre o tema da pandemia se fez um esforço muito grande e que a escola tem que saber tratar entre os fake news, ainda que seja o poder que transmite a fake news, e a divulgação científica, porque o mínimo da divulgação científica é que não diga nada em contradição com as linhas gerais dos trabalhos científicos. E vocês podem ter um poder, tanto no Brasil como na Europa, que falsifica o trabalho científico de maneira interessada. No Brasil, sobre a COVID, vocês tiveram isso de maneira bastante importante. Joaquim, muito obrigada. Eu vou colocar uma última pergunta, que é da Ana Maria Marconato. Bom dia, professor. Obrigada pela palestra. A quem o senhor atribui a responsabilidade da disseminação, da difusão e da divulgação? Elas podem ser feitas pela mesma pessoa? Efetivamente, olha, eu vou responder de maneira mais pessoal. Acabo de mandar um artigo para uma revista científica. O meu objetivo na revista científica era fazer avançar a ciência. Estou na lógica acadêmica. Ok. A minha palestra de hoje foi pedida... eu transformei um artigo, um livro, em uma coisa mais simplificada, ligada à situação do Congresso. Mas é outro destinatário, mas tampouco era exatamente. Mas é mais próximo de utilizar para a difusão de um trabalho científico, mas simplificando o trabalho científico. Então, a mesma pessoa, né, um cientista, pode fazer um trabalho de divulgação. E quando é entrevistado, as entrevistas na televisão buscam o grande público. É um dos gêneros maiores da divulgação científica é a entrevista com um especialista. E o especialista, quando está entrevistado durante da câmera de televisão, em função da emissão, ele está fazendo divulgação. Então, a mesma pessoa pode trabalhar a diferentes níveis. E quando ele está dando aulas, faz uma transposição didática, entende? Mas tem autores que se especializaram. Da mesma maneira que tem jornalistas que trabalham sobre a bolsa, as questões econômicas, tem jornalistas que trabalham sobre a difusão da ciência, que se especializaram para... adaptar os novos descobrimentos para que a gente compreenda. Perfeito, professor. Acho que a gente encerra por aqui, então. Muitíssimo obrigada pela presença, pelas contribuições, pela discussão, pela reflexão. É sempre um prazer enorme ouvi-lo. Muitos comentários e muitos elogios no chat. Vai ficar disponível no YouTube essa fala do professor Joaquim. Então, eu encerro a manhã de hoje e aguardo todos para o período da tarde. Muitíssimo obrigado, professor. Lília, eu vou pedir, nós falamos de divulgação científica, mas eu espero, em interação com vocês, uma boa feijoada quando visitarei o Brasil em agradecimento do intercâmbio. Vamos lá fazer. Certeza. Vocês têm que fazer divulgação culinária para mim, para que eu conheça mais o melhor do Brasil. Feijoada com uma caipirinha junto, com sorvete de limão dentro. Perfeito. Muito obrigada, Joaquim. Foi um prazer. Obrigada pela presença de todos.